é dia de decisão no Campeonato Paulista. Nós falamos ao vivo da região central da cidade de São Paulo, no hotel onde o Corinthians está concentrado. O técnico Vanderlei Luxemburgo sabe que a equipe precisa da vitória e Paulo Nunes pode ser a novidade no ataque da equipe. O técnico faz uma preleção a partir das 2 da tarde e logo em seguida a equipe vai para o Morumbi, onde precisa da vitória às 4 da tarde, jogo que a Globo transmite ao vivo. Santos e Corinthians. Vamos saber como está o Santos na concentração. Fala o repórter Abel Neto. Isso mesmo, Michael. Quem está aqui comigo é o auxiliar técnico da equipe, o Serginho Chulapa. Serginho, muita gente dizendo que o Corinthians é favorito. Como que está o clima aqui no Santos? Bom, o clima está ótimo. Eu acho que cada um falou o que quer. Apesar das dúvidas que o Geninho tem, a gente está totalmente preparado para essa decisão de logo mais. Falando em dúvidas, a grande dúvida é se o David joga ou não. Ele passou a semana se preparando e não treinou. Ele pode jogar ainda? É, o David está... Estão remotas a chance dele, né? Então a gente vai... O que entrar vai dar conta do recado, com certeza. Obrigado. Glenda? Ok, muito bom dia. Hoje ainda vamos falar muito das semifinais do Paulistão. O programa só está começando. Isso, e para começar, vamos falar de Marcelinho. O maior astro do Corinthians sofreu anos e anos, mas aprendeu a lição. Ídolo, vive na corda bamba. Nos últimos anos, ninguém deu tantas alegrias a esta torcida como Marcelo Pereira Sursim. Com 30 anos, 1,65m de altura, o carioca Marcelinho é o maior ídolo corintiano da última década. Ele está há 7 anos no clube e não pensa em sair de lá tão cedo. Tenho contrato de 4 anos aqui, eu estou muito feliz, as coisas deram certo aqui, tudo se encaixou, foi um casamento perfeito, suportamos as críticas, né, e as vitórias foram sensacionais. Idolatrado nas conquistas, Marcelinho também é o alvo principal dos descontentes quando o time está numa fase ruim. Por mais de uma vez, torcedores invadiram o campo tentando cobrar dele explicações para o fracasso. E o atacante sabe bem o que é preciso fazer, além de gols, para agradar a galera. Você tem que realmente fazer grandes gols, grandes jogadas, você jogar para o time, mas uma coisa que eles não admitem é se você não correr, se você não ralar a bundinha no chão, meu amigo, você está frito, você está morto. Criticado por alguns, amado por muitos, Marcelinho segue fazendo história no Corinthians. Ele já é o 5º maior artilheiro da história do clube. Quis o destino que o gol de número 200 fosse feito bem longe da maioria da torcida. Aconteceu em Teresina, contra o Flamengo do Piauí. Um gol simplesinho, mas importantíssimo. Eu queria que a bola entrasse até de bico, porque tinha já passado 2 jogos e não tinha acontecido o gol. Foi longe no Piauí, mas teve o carinho de todos. Dos 201 gols, o mais bonito, na opinião de Marcelinho, foi o marcado contra o Santos em 96. No momento eu não entendi os companheiros falando comigo dentro de campo, mas depois que eu vi o replay, uma coisa antológica, memorável. Não sei explicar, foi um negócio que... Uma bênção de Deus mesmo. Marcelinho costuma dar sorte contra o Santos. Já marcou 14 gols contra o adversário de hoje à tarde. Domingo passado ele passou em branco e admite que o Corinthians não jogou bem. Mas assegura que logo mais será tudo diferente. No primeiro tempo faltou ousadia nossa, faltou acreditar mais, confiança. Faltou um pouco de determinação, mas eu tenho certeza que nós vamos com tudo. E o duelo Marcelinho-Rincón? Domingo passado, o ídolo corintiano provocou bastante o colombiano do Santos, que não caiu na armadilha. Tem mesmo para tentar enervar, mas ele já tá macaco velho aí, mas não vamos enervar ele um pouquinho. Acreditando no talento do grupo e na força da torcida, Marcelinho espera vencer o Santos e partir para mais uma final. Se por acaso fizer algum gol, vai oferecer a dona Sueli, a mãe dele, a quem o craque aproveita para mandar um recado neste Dia das Mães. Mamãe, obrigado por tudo, obrigado pelo carinho, obrigado pelo amor, pela paciência, obrigado pelas palmadas, pelos a varinha ali que realmente a senhora bateu na gente. Mas se hoje a gente se encontra nessa posição, mãe, com certeza foi toda a sua paciência, aí a sua atenção. E hoje é o seu dia, parabéns, parabéns a todas as mães desse nosso Brasil. E mamãe, Sueli, um beijo no seu coração, te amo muito.
André Luiz, você só tem cara de tímido ou você é tímido mesmo? Sou um pouco fechado, não sou muito aberto, mas quando eu tô assim no meio das pessoas que eu conheço, me sinto super à vontade. André, você já namorou alguma baixinha? Na época que eu namorei uma garota que era de estatura baixa, eu também não era tão alta, então não teve muita diferença, né? André Luiz, qual a parte do seu corpo que você acha mais sensual? As costas, porque tem uma tatuagem legal. André, alguma Maria já tirou sua chuteira? Algumas tiveram vontade, mas eu procuro não misturar, não. Procuro dar atenção pra todas as fãs, mas não deixo entrar muito nessa área aí de tirar chuteira, essas coisas, não. André Luiz, você não é o Zeca Pagodinho? Canta uma música de amor pra mim. Bom, eu não sei cantar nenhuma música do Zeca Pagodinho. Respeito muito esse profissional, que realmente é um grande cantor, né? Mas o apelido é mais porque o Marcelinho colocou, e até que gostaria de deixar claro que o apelido Marcelinho é Alessi Brandão. Só isso. Tá chegando a hora. Corinthians e Santos fazem no Morumbi o jogo mais badalado de hoje. A semifinal com cara de final. E em Campinas, Ponte Preta e Botafogo de Ribeirão Preto lutam pela outra vaga da decisão. E o time de Ribeirão já sabe. Jovens mamães esperam ansiosas por um fim de tarde feliz. A ansiedade era grande. Depois de muita expectativa, finalmente veio o resultado do exame. O pai foi o único que acertou, que era... Ele falava desde o começo que ia ser um menino e hoje a gente ficou sabendo que é um menino mesmo. Carolina, grávida de 4 meses, e o zagueiro Rogério, do Botafogo, já escolheram um nome para o bebê. Antes mesmo do nascimento, João Lucas está se acostumando a vibrar com as jogadas do futuro pai. Quando tem os jogos aqui, eu vou no campo, torço, então ele já está acostumando, né? Mas ele vai ficar torcendo, vai ficar na expectativa para dar tudo certo. A gente, às vezes, tenta descida ao ataque, né, nos escanteios, às vezes a gente tem feito os gols, né? Eu acho que o melhor presente seria um gol, né, para a mamãe. Este também é um dia das mães especial para o zagueiro Augusto, o primeiro depois do nascimento da filhinha. Marina Gabriela e a mulher Giane têm sido importantes para o jogador. É delas que vem a força para Augusto se destacar no Botafogo. Elas me preenchem no objetivo máximo de poder de companheirismo, de amizade e, acima de tudo, me realiza na profissão junto delas também. Antes do primeiro jogo da semifinal, Giane sonhou que o marido iria marcar um gol. E não é que isso realmente aconteceu. O gol que garantiu a vitória do Botafogo foi dedicado à filha de 7 meses. Augusto espera fazer o Dia das Mães de Giane ficar ainda mais feliz. Será o melhor presente que eu posso dizer que eu vou ganhar no Dia das Mães. A classificação do Botafogo e uma vitória boa demais em cima da Ponte Preta. O goleiro Alexandre da Ponte Preta levou apenas 13 gols em 16 jogos do Paulistão. Ele enche a torcida de alegria e Dona Lúcia de orgulho. Mas que mãe coruja, hein? A Ponte Preta está nas semifinais do Paulistão e pela primeira vez nas quartas de final da Copa do Brasil. Após ajudar o time a eliminar o Remo, o goleiro Alexandre foi para casa em Paulínia. Oi, filho. Tudo bem? Dona Lúcia preparou uma mesa colorida e saborosa para o café da manhã. O cardápio variado é uma tática da mãe. Eu fui incumbida de fazer Alexandre engordar pelo menos 3 quilos. Mas tá difícil, viu? O goleiro avança. Afinal, não é todo dia que Alexandre pode aproveitar o banquete em casa. Quando fica muito tempo longe, fez saudade. Principalmente da comida dela, né? Que eu acho que é muito boa. Dona Lúcia é daquelas que cuidam de tudo. É roupeira particular do jogador. Você quer mais alguma roupa, alguma coisa? Nada, tá bom. Se a supermãe não fizer o trabalho, não sai bem feito. Ele é bem desorganizado com a roupa e as coisas dele, viu? Toda vez ela tem que estar em casa, senão sempre falta alguma coisa. São 23 anos de dedicação ao filho. Tudo registrado nos álbuns da família. Gostava de bola desde pequeno. Esse foi o primeiro convitinho do primeiro aninho dele. Ver o filho na final do Campeonato Paulista é o sonho de Dona Lúcia. Mas contra o Botafogo, ela prefere não ir ao estádio.
Assim, o sofrimento é menor. Eu fico muito nervosa, às vezes chega até a secar a garganta, eu fico assim, mas não sei, sabe, mãe de goleiro sofre. Dona Lúcia não se importa com o assédio das torcedoras e apoia o namoro do filho. Só tem uma pontinha de ciúme de Hans, o Rottweiler. Ele chega em casa e ele deita e rola com o cachorro primeiro aqui no jardim. Depois é que ele entra e vai falar comigo. Vamos fazer de tudo para que a gente possa não só dar esse prêmio, essa classificação para a final, mas o título, que vai ser muito importante para a gente. Chega em casa contente, primeiro brincando com o cachorro, né? Depois de dando os parabéns para a mãe, que é o dia das mães. Parabéns! O Atlético venceu o Malutron e está classificado para a final do Campeonato Paranaense. É hora de ver os gols pelo Brasil. Campeonato Paranaense. Nem de cabeça faz Atlético 1, Malutron 0. Cleberson chuta, é o segundo do Atlético. Alex Mineiro dribla até o goleiro. Atlético 3 a 0. Rodrigo Batata diminui para o Malutron. Jorge, de cabeça, marca mais um. Um minuto depois, Adriano faz o quarto do Atlético. Pênalti para o Malutron. Flávio diminui. Atlético Paranaense 4 a 3. Placar final. Pelo Campeonato Goiano, Túlio faz o primeiro do Vila Nova contra o Real. E Finazzi fecha o placar. Vila Nova 2, Real 0. Pelo Campeonato Mineiro, Alexandre abre o placar. Atlético 1, Mamoré 0. Depois do cruzamento, Marques faz o segundo. Guilherme bate de primeira, golaço, 3 a 0. Nil diminui para o Mamoré. Após cobrança de falta, Guilherme faz o quarto. Final, Atlético Mineiro 4, Mamoré 1. Alô Brasil, imagens ao vivo de Roma. É a finalíssima do Aperto de Roma. Aí você vê Gustavo Kirten. Jogo equilibrado, eles estão jogando há 1 hora e 10 minutos. Guga venceu o primeiro set por 6-3, perdeu o segundo por 6-1 e agora acaba de confirmar o serviço no game que abriu o terceiro set da partida. Um game a zero para Guga, jogo muito equilibrado. Enquanto Guga está jogando com Juan Carlos Ferreiro da Espanha, em Groningen, na Holanda, Liga Mundial de Vôlei. O Brasil fechou há pouco o terceiro set da partida, você vê Giovani para o saque para fazer 2-1 na partida. A recepção ruim do time holandês, o Brasil com 2-1, 25-17 no terceiro set. Voltamos ao vivo com imagens do Guga e começando o segundo game do terceiro set em Roma. Juan Carlos Ferreiro sacando aqui embaixo, na parte baixa do vídeo. 6-3 para o Guga no primeiro set, 6-1 para o Ferreiro no segundo set. Este é o terceiro set da partida. A gente volta já com outras informações aqui no Esporte Espetacular. Valeu, Maurício. Agora vem cá. Seus olhos estão bem abertos. Você está bem atento. Vem aí imagens raras e belíssimas. A expedição Imagens da América visitou um lugar onde a natureza surpreende e emociona. E você está convidado a participar dessa delícia de passeio. Nas duas últimas semanas, mostramos situações complicadas que vivemos nesta segunda fase da expedição. Atolamos no deserto do Atacama, no norte do Chile. Descemos a Cordilheira dos Andes no fio da navalha durante uma nevasca. Fizemos a trilha Inca, 4 dias andando entre Cusco e Machu Picchu, no Peru. Mergulhamos com dezenas de tubarões, chegando a poucos metros deles nas Ilhas Galápagos, no Equador. Agora é hora do Brasil. Hoje vamos mostrar o que vimos no Pantanal e na região de Bonito, no Mato Grosso do Sul, em mais uma sequência de belas imagens da América. A água brilha, cai de todo lado, brota por toda parte e traz emoções, às vezes inéditas. O mergulho cross é uma delícia. Sem botes, sem boias, só roupa de neoprene, colete e uma pequena dose de ousadia. Descer a corredeira livre, se sentindo um galho de árvore solto na correnteza. Nessas imagens, você pode ter uma noção do que é entrar de cabeça numa cachoeira.
A invenção está sendo um sucesso na cidade de Bonito, Mato Grosso do Sul. Nossa, maravilhoso, maravilhoso, maravilhoso. Não tem palavras para falar. Muito legal, é aventura mesmo. A região de Bonito, conhecida pela contemplação da natureza, agora tenta casar as famosas e incríveis belezas naturais com o radicalismo dos esportes de aventura. A melhor expressão desta estratégia é o Abismo Ayumas, uma caverna de 15 milhões de anos, simplesmente deslumbrante, mas que tem um acesso difícil. É preciso fazer um rapel de 72 metros sem ter onde se apoiar, se não acorda. Lá embaixo, um lago cristalino, de água fria, em torno de 15 graus, onde o equipamento já espera para um mergulho de caverna com direito às maravilhas criadas ao longo de tanto tempo. Sair da caverna é duro. De volta à corda, é preciso subir. Sozinho, somente com a força das pernas e a técnica do rapel. Dependendo do preparo físico, leva-se entre 20 minutos e uma hora e meia. Alegria! De volta à terra firme. Antes da próxima queima de calorias, um mergulho nas águas limpas de Bonito. Relaxante. Nadar entre peixes e vegetações que compõem um quadro no fundo dos rios. Nascentes que brotam da areia. É como se jogar dentro de um aquário, com dourados, piraputangas e uma infinidade de espécies. Até à noite, embora meio tenebroso, o fundo dos rios é um show. Não há interferência nenhuma no meio ambiente. Nenhuma interferência. Bonito parece um outro Brasil. Brasil de lugares como este, conhecido como Serra Ventura, com suas trilhas que levam aos locais mais imprevisíveis. Mountain bike pelas colinas e pastos, chegando a uma parede de cachoeira onde também é possível praticar o rapel. Ah, confia na corda, confia nos monitores e solta adrenalina. Solta toda a adrenalina e depois conhece um pouco mais a natureza. Uma pequena trilha feita a pé leva a outra caverna de milhões de anos, onde descansa o Lago Azul. Mergulhar é proibido, tocar na água é proibido, para que ele continue assim por muitos anos. Quem nós também gostaríamos que continuasse assim por muitos e muitos anos é o seu Modesto, um senhor que cuida das araras vermelhas e que todos os dias recebe a visita da velha amiga Ritinha. Aí é tarde também, se ela não me encontra, ela roda até me achar. O papagaio e seu Modesto batem longos papos. Um deles nós vimos e ouvimos de perto. Personagens ricos e interessantes se espalham por esta região, principalmente quando vamos entrando no Pantanal, levando vontade de conhecer e um carro adequado. A expressão fora de estrada parece ter sido criada ali. As peripécias sobre rodas são uma necessidade, mas tem limites. Mesmo com um supercarro, às vezes a gente tem que mudar de veículo se quiser seguir em frente no Pantanal. O cavalo pantaneiro é o motor do homem que vive por aqui e dos turistas aventureiros que querem chegar mais próximo das áreas mais selvagens. E se a saída for bem cedo ao amanhecer, o primeiro presente vem do céu. No início do ano é a época da cheia. É quando os animais se espalham e para encontrá-los é preciso paciência, disposição física e um pouco de audácia. Na Fazenda Rio Negro, por exemplo, a canoagem é perfeita para chegar bem perto dos bichos, só que tem um preço. O caiaque é comum, igual a qualquer outro. O remo também. A diferença está na água. Jacaré, como aquele ali, tem um monte nesse rio. Além das piranhas, ariranhas, animais que fazem um coração urbano disparar antes do esforço. Depois de se acostumar um pouco, controlar as batidas cardíacas e o medo, a gente ganha de presente a visão privilegiada.
uma prainha de areia, encontramos um jacaré em uma situação difícil. Mordeu uma lata que ficou presa nos dentes, tornando impossível ele mastigar. Os funcionários da fazenda começam, então, uma complicada operação de salvamento. Depois de laçar o jacaré, levam quase meia hora para tirar a lata da boca do bicho, com todo cuidado. E no fim, soltam para que volte ao rio. Cena que mostra uma nova realidade que vem tomando conta do Pantanal. As aventuras e o turismo criaram por aqui uma noção muito mais clara de preservação das espécies e do sistema. Certamente, um senhor chamado Futuro deve estar muito agradecido. Falei isso uma vez com o Dodô. Falei, Dodô, começa a fazer coisa, sobe no alambrado. Principalmente ali na vila, é facinho. Sobe no alambrado, vai com duas camisas, joga uma pra torcida. No próximo bloco, por que será que a torcida santista implica tanto com Dodô? Mais ou menos tem o motor do seu carro? Umas 400. Se você usa um combustível qualquer, sem procedência, e o motor do seu carro começa a engasgar, imagina quanto tempo você vai gastar até descobrir que as peças estão em ordem. E o problema é no combustível. Então, pra que arriscar? A Texaco foi a primeira a criar o combustível com controle de qualidade e procedência. Por isso, se for Texaco, você pode confiar. Texaco, um mundo de energia. Campeonato Brasileiro de Stock Car. Oferecimento Nova Chevrolet Zafira, a conquista definitiva do espaço. ET Chaco, o primeiro combustível com controle de qualidade. A Stock Car ficou mais emocionante depois da terceira prova da temporada. Está difícil arriscar um palpite. Quem será o campeão deste ano? Velho circuito de Interlagos, a velha e boa Stock Car. E aí no grid você vê o velho Paulo Gomes, o Paulão, tetracampeão, largando na pole. O atual bicampeão Chico Serra, logo ao lado. Mas se alguém espera aquele filme que você diz, eu já vi isso antes, é bom se preparar. A terceira etapa da temporada da Stock Car em Interlagos é uma surpresa atrás da outra. Em Interlagos, como estão colados os carros e como brigam. E como tem gente nessa briga pelas primeiras posições, gente nova. É Nonô Figueiredo que passa Beto Jorge. Beto Jorge que deixa Carlos Alves para trás. Carlos Alves que briga com o Chico Serra. Chico Serra que passa Paulo Gomes. É todo mundo engolindo todo mundo. Vai ser lata com lata e para-choque com para-choque. Vai ser uma disputa muito acirrada. Às vezes o lata com lata vira lata na brita. Xande Negrão ainda voltaria para a pista, mas seria encaminhado para fora mais uma vez. Antônio Jorge Neto também faz um belo passeio pela terra. Aliás, não foram poucos os passeios.
Mas é a troca de posições que chama atenção em Interlagos. Constante, em todos os pelotões. No meio dessa movimentação, quem parece que vai se dar bem é Adalberto Jardim. Ele vem atropelando, assume a liderança e abre. Mas recebe uma punição de 20 segundos e fica sem combustível nos metros finais. Em vez de primeiro, chega em 11º. Mas só de andar na frente de novo, eu vindo de 7º, passando, é uma delícia. A vitória vem no sentido inverso. Nonô Figueiredo, 11º na largada. Também ultrapassa meio mundo e conquista sua primeira vitória na categoria. É o terceiro vencedor em 3 provas neste ano. Eu passei, acho que uns 2 concorrentes, 2 somente quebraram. Ou seja, foi uma vitória vencida, acho que um gostinho melhor do que se eu tivesse largado em primeiro e ganho a prova. Completando o champanhe, os únicos pilotos que subiram no pódio mais de uma vez nessa temporada. Chico Serra, segundo colocado, e Beto Jorge, terceiro. Os dois estão na frente na classificação. Chico Serra é o líder com 45 pontos. Beto Jorge é o vice, com 27. Paulo Gomes vem logo atrás, com 26. Nonô Figueiredo é o quarto colocado, com 20. E Carlos Alves vem em quinto, com 18 pontos. A quarta etapa vai ser em Curitiba, no próximo domingo. Alguém arrisca um palpite? O melhor da corrida de Interlagos foram as trocas de posição na liderança. Além de Paulo Gomes, que largou na pole, também lideraram a corrida Chico Serra, Adalberto Jardim e Nonô Figueiredo. Esta é a novidade numa categoria que há 2 anos vem sendo dominada por Serra, Xande Negrão e Ingo Hoffmann. E como consequência disso, Nonô Figueiredo, que tantas vezes andou perto da vitória, acabou finalmente ganhando pela primeira vez na Stock Car. É importante que isso tenha acontecido já na terceira etapa do ano. Com motores novos, acertos a serem feitos e faltando ainda 9 corridas para o final, a Stock trabalha hoje com a expectativa de no mínimo 8 pilotos lutando pelo título do campeonato. Agora quem dá bola é o Santos, ou melhor, é o artilheiro do time, Dodô. Sabe qual é o maior problema do craque? A torcida, ou relação turbulenta. Golaço do Dodô! Ele nunca muda. Aos 27 anos, Dodô ainda parece um menino que jogava no campo do Cruzeiro, do Jardim Maringá. Começou aqui, né? Sempre jogando com a camisa 10 aqui do Cruzeiro, né? E sempre fazendo gols, né? O pessoal aqui me conhecia como o rei do gol aqui. No Santos, Dodô continua reinando. Desde que chegou em 99, ele é o artilheiro do time, com gols e golaços. Mesmo assim, a torcida não o chama de rei do gol. Às vezes, até chama de muito nome feio. Não adianta o Dodô jogar bem. O Dodô tem que jogar bem, fazer gol e, se possível, tirar uma bola de cima da linha, né? Dodô já está acostumado. A vida dele sempre foi assim. Quando estava no São Paulo, tinha com a torcida uma relação de amor e ódio. De vez em quando, ele exagerava. Como no dia em que deu banana para a arquibancada. No calor do jogo, né? O time estava jogando muito mal. E a torcida pegando no meu pé, foi que eu fiz o gesto depois do gol, né? De vez em quando, a torcida exagerava. Me deu um soco na boca. Aquilo foi uma coisa, tipo, até covarde que aconteceu, né? Porque foi um pedir autógrafo pra mim, quando abaixei pra dar autógrafo, uma pessoa veio e me deu um soco, nem sei de onde saiu o soco. É difícil ver Dodô aborrecido. O sorriso permanente se alarga quando pisa no gramado. O campo de futebol é o lugar que mais gosta no mundo. E o banco de reservas é o lugar que ele mais detesta. Já brigou com 2 técnicos por causa disso, incluindo o atual, Geninho. Eu sou um cara que não fala muito, mas falo aquilo que eu acho que tem que falar e procuro falar no momento que eu tenho que falar, né? No momento certo para falar. E às vezes as coisas não são entendidas, né? No Santos, as cobranças são maiores do que nunca. O time busca o título paulista há 17 anos. E no último jogo, Dodô sabe que ficou devendo. A gente pensa no jogo, né? Principalmente naquilo que a gente erra, né? Essa do Robson, a jogada dele é muito boa, né? E ele tocou pra mim pra trás, do jeito que eu sempre peço pra ele fazer, ele fez direitinho. E eu peguei muito errado na bola, né? E a bola saiu à direita do gol do Maurício. É para não ficar nervosa nessas horas que a mãe de Dodô nem vê os jogos do filho.
Mas neste Dia das Mães, o filho da Dona Maria tem um pedido. Ó, mãe, hoje como é o Dia das Mães, a senhora poderia fazer uma exceção, sentar na frente da televisão, ver o jogo, tranquila, calma. E quem sabe aguardar o presente, que vai ser a vitória do Santos, com um golzinho meu, né? Beijão. Geninho, começa contando pra gente essa final aí de classificação do Santos, últimos três jogos, todo mundo dizendo que o Santos estava saindo, de repente, se lanchou. É, eu acho que muito pouca gente acreditava na classificação do Santos quando faltavam cinco rodadas e o Santos, teoricamente, teria que fazer as cinco vitórias, né? E jogando uma em casa, que foi o primeiro da reação contra o Palmeiras, e depois jogos contra equipes que ou estavam lutando pela classificação junto com o próprio Santos ou estavam brigando para não cair. E chegamos na semifinal, acho que com um time forte, com um time em condição de enfrentar o adversário e ambicionar realmente passar para a final. Qual a vantagem que o Santos tem em relação aos outros adversários nessa fase final do Campeonato Paulista? Talvez a grande vantagem do Santos hoje é ser um time equilibrado. O Santos é um time que marca bem e que ataca bem. É um time que já fez 5 gols em Mogi, é um time que venceu essas últimas partidas e é um time que não tem tomado gol ultimamente. Não é um time extremamente defensivo e também não é um time extremamente ofensivo, ele se equilibra. Aquela substituição no primeiro do jogo, que o David se machucou, estava bem na partida e entrou o Marcelo Silva, né? Recebeu algumas críticas, inclusive eu, durante o jogo, falei, pô, não entendi, o time estava bem, poderia ter colocado um atacante. Dá uma explicadinha pra gente. Ali foi fundamental para aquele tipo de substituição eu ter feito o gol. Se o jogo está 0-0, muito provavelmente eu entraria com um outro atacante na frente. Nós perdemos realmente um pouco de ofensividade. Pelo Corinthians ter feito o gol, realmente houveram muitas críticas e a gente tem que aceitar. Se de repente aquela bola do Dodô entra, ninguém ia falar muito daquela substituição. Iam falar, mas iam falar num grau muito inferior. Em compensação, se eu tomo o segundo gol, eu estou execrado, né? Eu acho o Dodô um craque. Só acho que ele tem um certo problema de relacionamento com a torcida. Ele não consegue empolgar a torcida, mesmo quando ele faz gol. Qual o problema dele com a torcida? Dodô não é aquele jogador que traz a torcida junto com ele. Ele faz uns gols, realmente, que emociona a torcida. Ele faz o torcedor e a loucura. Só que ele não vai. Falei isso uma vez com o Dodô. Falei, Dodô, começa a fazer gol e sobe no alambrado. Principalmente ali na Vila, é facinho. Sobe no alambrado, vai com duas camisas, joga uma pra torcida. Faz alguma coisa, traz a torcida junto com você. Mas é dele, não adianta, não adianta. Ele é um jogador que de uma qualidade excepcional, só que eu acho que ele não, o problema do Dodô com a torcida é que ele não vibra. Acho que um Corinthians e Santos, esses clássicos assim, semifinal, final de campeonato, um empate significa mesmo uma vantagem? Não, eu não acho que é uma grande vantagem no jogo. Hoje o Santos e o Corinthians estão se equivalendo, não há diferença muito grande entre um e outro. Um jogo de onde as duas torcidas comparecem, eu acho que você jogar por um empate é uma coisa muito pequena, meu grande. Eu acho que se o Santos entrar em campo pensando nesse empate, ele perde o jogo. Bom, Geninho, eu queria te agradecer, batemos um papo bem bacana, treinador do Santos, e boa sorte, né? Geninho, eu espero que seja um jogo limpo, leal, como foi o primeiro jogo, e que vença o melhor. Muito obrigado, eu agradeço. Léo, seus olhos claros escondem algum segredo? Me conta, vai. Não, nenhum. Tá bom. Você usa uma cueca especial no dia da decisão? Sempre a mesma. Oi, Léo. Tudo bem? Você é muito baixinho, hein? Você já perdeu alguma mulher por causa da sua altura? Nem, não. Graças a Deus, até agora, não. Léo, você é vaidoso. O que você faz pra se arrumar? Ah, passa um gel no cabelo, sempre barba feita. Agora que eu tô meio relaxado porque eu tava treinando, né? Mas daqui a pouco já volta à normalidade. Léo, quem você levaria pra uma ilha deserta? Olha, no momento, ninguém. Oi, Léo, você tem alguma fantasia? Uma ilha deserta. Léo, qual é o prato ideal em um jantar à luz de velas? Olha, eu sou chegado a uma macarronada. Um vinhozinho, lógico. Léo, me fala uma coisa. De quem é seu coração? Meu coração é da minha mãe e possivelmente de uma nova namorada aí. Vamos ver.
Falamos ao vivo aqui da concentração do Santos. A equipe está concentrada neste hotel, na zona sul de São Paulo. E nesse momento, os jogadores da equipe estão em seus quartos, descansando, relaxando para o jogo de logo mais. Ao meio-dia, eles almoçam e às 14h, o técnico Geninho vai dar as últimas instruções, a última pré-eleição para o clássico de logo mais. Vamos agora às informações do Corinthians, com o repórter Marcos Keller. Aqui na concentração do Corinthians, os jogadores estão recolhidos aos quartos, viu? Todo mundo dormindo, friozinho na capital, uma média de 15 graus aí. Os jogadores descem daqui a pouco, ao meio-dia o almoço vai ser servido e logo em seguida, às 14h, o técnico Vanderlei Luxemburgo faz a pré-eleição e na sequência a equipe vai para o Morumbi em busca de uma vitória. Só a vitória interessa ao Corinthians para chegar à decisão do Campeonato Paulista. E hoje, dia das mães, dia de pedidos especiais para os craques que vão decidir aí a classificação para a final do Paulistão. Oi, eu sou a Juliana, esposa do Ricardinho do Corinthians. Estou aqui hoje torcendo para o jogo de hoje à tarde e o Ricardinho me deu um presente para eu poder passar o Dia das Mães torcendo junto com o homenzinho aqui, né, Bruno? E esse homenzinho, não é mesmo a cara do pai? Eu acho os dois muito parecidos, acho o Bruno a cara do Ricardo, né? Às vezes eu tô assim com o Bruno, com ela, parece que eu tô com o Ricardo, porque o que o Ricardo faz, o Bruno faz também. Ó, que eu falei quando ele tá concentrado, igual o Ricardo, ó, com a linguinha, sabe? Com Bruno, Juliana realizou um sonho. Desde pequena sempre tive o sonho de ter um filho. E agora que eu tenho, acho que é a melhor coisa do mundo. E nesse Dia das Mães e também dia do clássico entre Corinthians e Santos, qual o presente ideal para essa mãe? Ah, eu acho que a vitória, né? Mais nada. Acho que ganhar esse jogo já é um presentão, né? Juliana aproveita para mandar um recado para o maridão. E estou aqui com o Bruno. Queria te agradecer por tudo, por esse presentão que você me deu. E a gente está te desejando uma boa sorte para você, para todo o time. E tudo vai dar certo. Para encerrar, um pedido especial de mãe para filho. O papaizão vai te ver aí. Manda um beijo pro pai. Dois meses foi o tempo que o argentino Galvão e a mineira Gláucia precisaram para se conhecer e casar. Uma paixão arrebatadora. Nós saímos uma ou duas vezes e com 15 dias, mais ou menos, ele mudou aqui para casa. Também rápida foi a passagem dele pelo futebol mineiro. Depois de uma temporada no Atlético, Galvão se transferiu para o Santos. Na semifinal do Campeonato Paulista do ano passado, ele rompeu o ligamento cruzado do joelho esquerdo e ficou 8 meses sem jogar. Junto com a recuperação de Galvão, Gláucia ficou sabendo que estava esperando uma menina. A felicidade do casal agora só não é completa porque ela resolveu passar as últimas semanas da gravidez em Belo Horizonte, ao lado da mãe. O futuro paizão se preocupa também com presentes e preparou um quarto na casa da sogra, onde o bebê vai ficar apenas no primeiro mês de vida, antes de se mudar para Santos. A Gláucia já decidiu. Ingra vai nascer no dia 20 de junho, numa cesariana. E logo ela chegar ao mundo, já vai ter uma difícil missão: conciliar as diferentes paixões da família no futebol. A futura vovó Luciene e o tio Cleiton são torcedores do Cruzeiro. Já Gláucia é atleticana e, claro, também um pouco santista. Mas aqui todos torcem mesmo é pelo Galvão Futebol Clube. Só ele é capaz de unir a família inteira. Uma boa sorte, que você faça um excelente jogo. Um beijo.
Depois desses belos momentos do Grande Prêmio Brasil de Atletismo, não perca o fôlego. Vem aí uma corrida especial em que atletas, astros do cinema e até mesmo a equipe do Esporte Espetacular são muito bem-vindos. Os repórteres Cleito Conservani e Eric Faria contam como foi a maratona de revezamento no Rio. Respeitável público, com vocês o mundo fantástico da maratona de revezamento. E arriba! Muitas pedras vão rolar. Tá uma beleza isso aqui, tem de tudo. Tem ator, tem atriz, tem apresentador e tem atletas pampas. Eu, particularmente, encontrei vários atletas aqui de nível internacional. Então vai ser divertido. Legal para a cara pálida e para o índio cajueiro da tribo Tabajaras de Serra das Matas, Ceará. Ele tem 53 anos e adora correr. É uma espécie de Forrest Gump indígena. Represento nossos povos indígenas já há 16 anos. Faço a São Silvestre, Maratona do Rio. Eu já fiz 7 maratonas de 42. Tem também representante do cinema nacional. Muito bem representados por Lucélia Santos, Paula Lavigne, Paula Bracamarco, Tony Garrido, Tony Belotto e talvez, quiçá, Marcelo Serrado, que é a nossa grande dúvida se virar ou não virar. Eu tô praticamente 2 anos sem correr. Lembra da dúvida? Ele apareceu e cheio de disposição. Eu não fumo e eu jogo futebol, né? Vamos ver. Espero que eu complete, isso que é importante. É mais nervoso do que dia de estreia. Estreante é a equipe do Esporte Espetacular. Com vocês, Renato, Felipe, Marcelo, Alex, Verônica, nosso treinador Jorge Filé, Cleiton Conservani, o repórter em ação, e eu, Eric Faria. Quem vai fazer o melhor tempo, eu ou ele? Eu quero ver. Verônica, pronta pra corrida? Pronta pra corrida. Estamos nas cabeças aí da prova. Chegar lá e fazer um papel bonito, né? Apoio é o que não falta. Eu vou torcer pra vocês, que a média de vocês deve ser 3,20, 3,15. Vamos torcer pra vocês, se você treinar direitinho, vai chegar bem, mas não ganhando da gente, tá bom. Cleiton já correu no Havaí, já correu meia maratona, eu quero ver ele correr um 5.250 forte aqui. Pra nossa equipe, a prova não passa de uma divertida experiência. Eric é o segundo do grupo a correr os 5.250 metros. Eu chego sem problemas e passo a munhequeira, que é uma espécie de bastão para o Cleiton. Na chegada, suor, alegria e algumas desculpas. Tomei uma vitamina de banana cedo. Aí, no início, quando eu saí muito forte, eu tava com um nó aqui, assim, estranho. Quanto você fez? 23, 22, 49. As equipes são formadas por 2, 4 e 8 atletas. Os Paralímpicos, para variar, estão na pista, competindo e dando exemplo. Só de você acordar todo dia de manhã e poder estar fazendo uma caminhada, o que for, jogando futebol, eu acho que isso faz bem para a alma e para o corpo. Superação, alegria, uma grande confraternização entre atletas renomados e anônimos. O melhor tempo é da equipe Pé de Vento do Rio de Janeiro, formada por 4 atletas. 2 horas, 8 minutos e 8 segundos. Nós completamos a prova em 3 horas, 18 minutos e 15 segundos. Pelo menos, vencemos o time de astros da TV e do cinema, que completou o percurso em 3 horas e 21 minutos. Ainda bem que existe aquele famoso ditado: o importante é competir. E se você é igual ao Eric, ao Cleiton, se você é um desses apaixonados por corridas de rua de longa distância, vem aí a Maratona de São Paulo, hein? As inscrições podem ser feitas nas agências dos Correios em todo o Brasil. E você pode se informar por telefone. O número é 0800 17 31 83. Ou então você também pode se inscrever pela internet. Vá ao endereço www.maratonadesaopaulo.com.br. Alô Brasil, voltamos a falar ao vivo com imagens do Fórum Itálico em Roma. É a decisão do Aberto de Roma, o segundo torneio mais importante do Saibro no mundo do tênis. Gustavo Kuerten vai vencendo
este terceiro set por 5-2 e pode quebrar o serviço. Tem aí o set point, veja o Guga no detalhe. Pode quebrar o serviço do espanhol Juan Carlos Ferreira e fazer 6-2 e 2-1. Aí o Guga tentava a devolução. Esse é o segundo serviço. Bola fora e o Guga quebra o serviço de Juan Carlos Ferreiro e faz 6-2, 2-1. Falta só um set para mais um título, hein, Guga? E o Brasil está jogando, o Brasil jogou há pouco na Liga Mundial de Vôlei. O jogo já terminou. Você vai ver imagens do último ponto. 3-1 sobre a Holanda. O Brasil venceu com 25-21, 22-25, 25-17 e 25-20. No quarto set, fazendo 3-1, 1:31 de jogo. Este é o grupo D. Brasil com 2 vitórias sobre a Holanda na cidade de Groningen. E aí o recado dos jogadores brasileiros. O dia das mães, né? De Groningen, na Holanda, para o Brasil. Ali o Ricardinho, Giovanni, Maurício. Daqui a pouco a gente volta com outras informações aqui no Esporte Espetacular. Vocês vão ver agora um duelo de titãs. Santos Futebol Clube contra... Corinthians. Aqui, ó. Viu? Aqui, ó. Santos Futebol Clube. O duelo não é aqui, não. O duelo vai ser lá no campo. Vai ser, viu, lá no estádio. Sem violência, galera. É isso aí. Sem violência aqui, e vamos se divertir. É isso aí. No Esporte Espetacular. Keep on rocking, kid. No próximo bloco, o pobre futebol brasileiro dá adeus a Didi, o mestre da folha seca. Uma pergunta difícil hoje. O jogador vai cobrar um pênalti. Chuta a bola, mas junto vai a chuteira. E a bola entra. Se você fosse o árbitro, o que você marcaria? Mandaria repetir o pênalti? Daria tiro indireto ou daria o gol? Daqui a pouco eu volto com a resposta aqui no Esporte Espetacular. Vai ser enterrado daqui a pouco o mestre do futebol brasileiro, o bicampeão mundial Didi, que aos 72 anos lutava contra um câncer no fígado. Mesmo quando tinha ainda a força e a juventude dos tempos de atleta, já era chamado de mestre. O homem que nos ensinou a ser campeões mundiais tinha a sabedoria de quem mereceu ser chamado de gênio. Valdir Pereira, um nome simples. Didi, apelido simples. Uma vida simples. Ele nasceu pobre, em Campos, no interior do estado do Rio, em 1928. Nasceu para o futebol e para o amor. Além da bola, Didi tinha outra paixão, Dona Guiomar. Semana que vem, eles completariam 50 anos de casados. Ela que me aguentou, eu não aguentei ela. Ela realmente que me aguentou. Ontem, Dona Guiomar estava lá, ao lado de Didi. O velório aconteceu no Salão Nobre do Botafogo, o clube com o qual Didi mais se identificou. Ele também jogou no Fluminense e no Real Madrid da Espanha. Também foi técnico. Chegou a ir à Copa de 70, comandando a seleção peruana. Mas foi dentro de campo que ele fez história. Inventou uma nova forma de cobrar uma falta, a folha seca. O chute perfeito, que se perpetuou por gerações. Você pode não ter visto Didi jogar, mas já viu algo parecido com uma folha seca em outros pés. Ele ganhou 2 Copas do Mundo em 58 e 62. No Mundial da Suécia, foi eleito o melhor jogador. Deixou Pelé e Garrincha como súditos do príncipe etíope, como era chamado. Ele representa talvez o início, o despertar de uma grande paixão pelo futebol e, sobretudo, pela beleza no futebol.
ele tinha ao mesmo tempo uma dose de futebol medular, mas tinha um futebol cerebral dos grandes enxadristas. O Didi estava vendo sempre duas jogadas na frente. Um exemplo de profissional e um cracaço, né? Para mim, apesar de eu ser mais novo do que ele, mas de muita coisa eu também me espelhei nele. O primeiro grito de gol no maior estádio do mundo aconteceu por causa dele. No dia 16 de junho de 1950, Didi marcou o gol da seleção carioca na derrota por 3-1 para a seleção paulista. Um dia que Didi não esquecia. Quando eu fiz o gol, parecia que o Maracanã vinha abaixo. Aquele eco. Parecia, você ia ficar arrepiado. Se esses momentos ainda estavam na memória de Didi, na dos amigos, Nilton Santos não se conforma com a perda do companheiro. Tomara que exista outro mundo que um dia a gente vai se ver. Mas eu queria acreditar nisso. Pois é, Nilton. Mas hoje, em algum lugar, Didi está fazendo o que mais gostava. Lançamento para Garrincha. Ele tinha um estilo elegante, esguio em campo, fora dele também. Conseguiu ser mestre do rei, o professor de Pelé. O professor de Mané. Mostrou que o futebol pode ser simples. Que a beleza pode ser simples. Simples. Simplesmente Didi. E o corpo do mestre continua sendo velado na sede do Botafogo. O enterro é a 1 da tarde. Barbosa, Domingos da Guia, Ademir Menezes, Garrincha e agora Didi. A seleção brasileira do céu nos enche de orgulho e saudade. O Fluminense perde de goleada do Friburguense. Vamos à segunda rodada dos gols, começando pelo Sul. Pelo Campeonato Gaúcho, Dauri chuta e faz o único gol do jogo. Placar final, Juventude 1, Caxias 0. Pela Taça Rio, Darcy chuta de primeira. Friburguense 1, Fluminense 0. Eduardo marca o segundo do Friburguense e também faz o terceiro. Valbisson diminui para o Fluminense, 3-1. Pênalti em Magno Alves. Flávio bate e faz o segundo do Fluminense. Erlon Joy, de falta, faz um golaço, 4-2. Erlon Joy cabeceia e marca mais um para o Friburguense, 5-2, placar final. Ainda pela Taça Rio, Léo faz Botafogo, 1, Cabo Friense, 0. Gabriel deixa tudo igual e Adriano vira para o Cabo Friense, 2-1. Augusto empata para o Botafogo. Final Cabo Friense 2, Botafogo também 2. E aí, você já tem a resposta para a pergunta que eu fiz agora há pouco? Eu vou repetir. É uma jogada rara, mas um dia pode acontecer. Cobrança de pênalti. O jogador bate na bola, a bola entra no gol e a chuteira que sai do pé dele também entra no gol. Se você fosse o árbitro, repetiria o lance? Daria tiro indireto ou confirmaria o gol? Eu acho que ele vai anular. Ele não vai anular, vai ser 2 gols. Entrou chuteira e bola, vai ser positivo, 2 gols. Com certeza vai repetir. Ah, vai dar tiro indireto, né? Pra mim ele vai dar o gol, é gol. Vai ter que repetir, senão o goleiro vai na chuteira e lá a bola passa. Se você respondeu que mandaria repetir o pênalti, está errado. Agora, tiro livre indireto, está certo. Veja nessa imagem, o jogador que vai cobrar o pênalti, ele primeiro joga a chuteira para dentro do gol, para depois cobrar o pênalti. É uma atitude antidesportiva, ele está querendo enganar o goleiro, é tiro livre indireto. Agora, se no momento da cobrança houve um acidente e a chuteira saiu junto com a bola, não teve nenhum objetivo de enganar o goleiro, vale o gol, está na regra do jogo. E na lista da CBF para a Copa das Confederações está o jogador que salvou o Santos no domingo passado. David, ou melhor, o filho da Dona Maria, uma mulher forte que lutou muito para manter a família unida.
A família seria maior se 4 dos 11 filhos de Dona Maria não tivessem morrido ainda na maternidade. Aí ficaram 7 vivos, agora tenho 6. E o David? Ah, o David é o caçula. Tive com 44 anos. E ele era muito doente, porque tinha problema de fígado, problema de alergia. A história triste do atacante santista David de Souza continua. Aí quando fez 1 mês e 15 dias, o pai dele morreu. Na época, o irmão mais velho, Hércules, foi obrigado a virar o homem da casa aos 17 anos, deixando para escanteio um sonho, ser jogador de futebol. Eu tive que trocar, largar o futebol por trabalho, para poder ajudar para minha mãe a criar para meus irmãos. Aos 7 anos de idade, David começou a jogar as primeiras partidas de futebol. Esse pedacinho de terra foi o que sobrou do antigo campo, que acabou virando um condomínio de casas. Mas aquele ano de 1986 ficou na memória, principalmente da Dona Maria e do irmão mais velho, Hércules. Aí tá, aí marquei com ele e fomos em Madureira. Aí eu falei assim pra ele assim, ó, pode escolher aí o que você quiser. Aí ele escolheu a chuteira, o meião, short, né? Aí eu falei assim, aí bati na cabeça dele e falei assim, ó, espero ter um bom resultado com isso. No início, o resultado foi enlouquecedor. Dona Maria perdeu tardes e mais tardes de sossego até o filho acertar a pontaria. Quebrava a janela dos outros, lá vai eu, sem dinheiro pagar os vidros. Os pessoal via na minha porta, já nem falava mais nada, eu não tinha nem voz. No Santos, com a pontaria muito melhor, David vai bem. Em 2 anos e meio de clube, marcou 45 gols. Na primeira partida das semifinais do Paulistão contra o Corinthians, de cabeça, manteve a vantagem santista do empate para logo mais. Aos 21 anos, está com a grande chance nos pés. Foi um dos escolhidos pelo técnico Leão para a pré-lista da seleção brasileira, que vai disputar a Copa das Confederações. E para assegurar o lugarzinho dele, é bom seguir os conselhos de um ex-jogador. Você tem que ser mais abusado, o jogador centroavante tem que ser abusado, ele tem que tentar. Mas sem esquecer da sabedoria de uma técnica linha dura. Nada de esbanjar, nada de farra. Eu ligo, você está pensando que eu não ligo para ele, para ver se ele está dormindo cedo. 10 horas eu estou ligando, minha filha, para ver se ele está em casa. E aquele irmão que um dia abandonou os campos para ajudar na criação do caçula, voltou a sonhar com a bola. Eu me sinto um pouco realizado, né? E agora, vamos dar um apoio a ele aí, uma força aí, já que ele tá aí, tá se dando bem. Vamos sempre dar um apoio a ele. Graças a Deus. Você acredita em milagre? Olha, a torcida do Corinthians acredita em milagre. E o milagreiro, ó, é esse aqui. Vanderlei Luxemburgo chegou no Corinthians, o time estava cai não cai, e agora chega na semifinal do Campeonato Paulista. E qual foi a primeira frase que você disse na concentração? O que você disse primeiro para os seus jogadores? A primeira coisa que eu falei quando eu reuni os jogadores é que eu acreditava no elenco, que nós tínhamos que resgatar a autoestima, que estava muito lá embaixo. Era o time que tinha sido campeão do mundo, mas que numa sequência só vieram de sabores, coisas ruins e perdas de conquistas, de campeonatos, jogos ruins e muita cobrança. Eles não poderiam ficar vivendo em cima da conquista do Mundial. O título já está conquistado para o Corinthians, o troféu está na sala de troféu do Corinthians, agora nós temos que conquistar o próximo título. Acho que foi essas coisas que eu falei para ele assim de imediato que fez com que o grupo, né, respirasse e acreditasse. Vanderlei, você lança e confirma os jogadores jovens do Corinthians, né? Você faz uma preparação psicológica, você faz um trabalho, prepara o garoto para jogar? A gente vai preparando. A primeira coisa que eu faço, eu cheguei no Corinthians e perguntei quais são os jogadores de juniores que têm condição. Eu não conhecia ninguém, aí o pessoal falou esse. Eu trago esses jogadores para trabalhar comigo. Para quê? Para ambientar o jogador com o profissional, para não ter aquela diferença. Então eu trouxe o menino, deixei o menino trabalhando com a gente aqui, e você vai lançando sem colocar o peso em cima do jogador. Você não pode jogar o peso de uma responsabilidade de um campeonato em cima do Gil e do Everton, que são dois meninos. Esse peso tem que pertencer aos jogadores mais experientes, por isso você tem que ter um pouco mais de peso. Eles têm que entrar assim, sem as pessoas perceberem que eles estão entrando. Quando eu cheguei aqui,
Ali na sala eu vi um computador cheio de bolinha, cruzinha e setinha. Olhei, vi tudo, mas não entendi nada. O jogador entende? Não entende. Aquilo ali é o seguinte, é um trabalho que nós temos agora, uma empresa que nós contratamos, que dá de 0 a 15 minutos, de 0 a 30 minutos, 0 a 45 minutos de cada tempo, a performance de cada atleta e da equipe. Por exemplo, nós tivemos jogo contra o Botafogo de Ribeirão Preto. O Otacílio desarmou no jogo de Botafogo, desarmou sem falta. 26 desarmes. No jogo todo contra o São Paulo, tivemos 17, todos 90 minutos. Aí você mostra por que a equipe não conseguiu jogar naquele jogo. São Paulo conseguiu chegar no nosso gol diversas vezes, porque não houve desarme, não houve marcação, não houve confronto do nosso atleta com o atleta do São Paulo. Esse primeiro jogo com o Santos, quer dizer, uma das armas fortes do Corinthians é a criatividade do Marcelinho, do Ricardinho, né? A passagem do lateral, o Ricardinho enfia bem a bola. Os jogadores do Santos, tanto o Claudio Almiro, o Galvão, são jogadores que marcam bem, né? Ela foi uma marcação bem feita. Então o Marcelinho, quando vinha pra frente, tinha um jogador já determinado pra pagar, que era o Rincón e o Renatinho. E quando o Marcelinho entrava um pouquinho e voltava o outro, já tinha um Paulo Almeida que ficava lá atrás para marcar. Então isso ficou bem claro pra gente. Agora vamos criar essa alternativa de ver o que nós vamos fazer. De repente eu vou botar o Marcelinho para jogar de lateral. Me engana que eu gosto. Me engana que eu gosto. Isso é brincadeira. É, e o clima de decisão entre Corinthians e Santos foi parar no palco. Um roqueiro da pesada fez a maior bagunça durante o ensaio da dupla sertaneja Zezé de Camargo e Luciano em São Paulo. Salve o Corinthians, de tradições e glórias vir. Tu és o orgulho do desportista do Brasil. Yo, com licença. Quem tá pegando aqui esse? Se eu ficar tocando esse hino do Corinthians, eu vou estragar a brincadeira. Sem hino do Corinthians, o baterista já ficou comigo, mas tudo bem. Hino do Corinthians, não. O bom do Sul, porque ele não precisa fazer... Vamos cantar o hino do Santos, tudo bem. Quero ver você cantar. O hino do Santos? Vamos ver. Ó. Agora quem dá bola é o Santos. Santos é o novo campeão. Glorioso alvinegro praiano, campeão absoluto deste ano. Uau! Agora quem dá bola é o Santos. O Santos é o novo campeão. Glorioso alvinegro praiano, campeão absoluto deste ano. Santos! Santos! Papito, vai dar Santos, desculpa falar, mas não vai funcionar. Não, eu acho, peraí, você tá totalmente enganado, eu acho que vai dar Corinthians. É empate ou então 1-0 pro Santos, você? Olha, eu acho que o Santos vai esperar mais um tempão aí, viu? Que vai ser Corinthians mesmo, 2-0 pro Corinthians. Marcelinho e Ricardinho. Nossa, ele ainda fala os gols, que vai ser de Marcelinho, sei lá o quê. Com certeza. Posso falar? Eu queria eu estar jogando no time do Santos, meu. Juro por Deus, pra ter um punk, fazer gol de cabeça, de cabeleira loira, pum! Sem comemorar com a torcida jovem. Tem duas interpretações aí. Pode ser que você tá falando isso porque o Santos não tem craque, ou então porque o Corinthians tá mal. Não, não, porque eu jogo bem mesmo. Modesto, né, meu? Sabia que uma vez gritaram pra mim no Morumbi, lá na arquibancada, o Luciano é da Fiel, eu sou mesmo, sou fiel. Mente torcedor do Corinthians. Eu gosto de jogo na arquibancada, não gosto em tribuna, nessas coisas, porque eu gosto de sentir a galera mesmo, e isso é o mais legal, assim, pra mim, ir no estádio de futebol. Acho que é uma coisa que todo mundo deveria participar, sem violência. Tá vendo aqui, ó, são dois torcedores, faça como a gente, né? É verdade. Brincando aqui, dando nosso alô pra galera. O mais importante é a gente ir no estádio, se divertir, sem violência, né? Eu sei que os torcedores ficam loucos e tudo, mas... é importante não ter violência. Aí lá, isso é ter o espírito esportivo, que é o mais importante de tudo, na minha opinião, né? É isso aí. Né? Tá tudo certo. Bem, corintiano, santista, eu sei que você vai perder, mas tudo aí bem. Começou. Né? Aí começou. Aí agora, não. Eu sei que você vai perder. Vamos fazer o seguinte: quem vai ganhar? Voltamos com imagens ao vivo. Estamos no quarto set, 2-2. Guga está sacando aqui embaixo no vídeo.
está com dificuldades para confirmar o serviço nesse quinto game. 2-7-1 para Gustavo Kirten no jogo. Uma bela passada de Juan Carlos Ferreira, o espanhol de 21 anos que você viu aí. Que vai complicando muito a vida de Gustavo Kirten. Guga que disputa sua 18ª final de torneios de simples. Aí você está vendo a deixadinha do Guga e como veio bem junto à rede Juan Carlos Ferreiro para dar essa passada. Essa passada cruzada. Se Guga vencer esse quarto set, fecha o jogo em 3-7-1 e vai conquistar o 14º título da carreira dele. Guga que já ganhou 3 títulos este ano. Acapulco, Buenos Aires e Monte Carlo. Guga com vantagem. Pode agora confirmar o serviço, fazer 3-2. Vai para o segundo serviço. Você está vendo ali no canto esquerdo alto do vídeo as parciais do jogo até aqui: 6-3, 1-6, 6-2 e 2-2 neste quarto set. Imagens ao vivo do Foro Itálico, 27 graus a temperatura em Roma. Tempo bom, umidade baixa, 37% umidade relativa do ar. Aquele era o primeiro serviço, agora sim é que ele vai para o segundo serviço, Guga. Vai repetir de novo o segundo serviço. Para você que não conhece muito o tênis, quando a bola trisca a rede antes de tocar no quadrado da área de saque, o tenista tem o direito de voltar a sacar. Uma sequência maravilhosa, hein? Um show de parte a parte. Um lindo ponto para fechar este game. E Guga fazendo 3-2. Bandeira brasileira, camisa da seleção brasileira no Foro Itálico. 3-2 para Guga no quarto set. A gente volta já já com outras informações. Não, dá uma olhada nas pequenas coxinhas dele. O pior jogador de vôlei de praia do mundo volta a atacar, a defender, dessa vez na arena improvisada em Goiânia. Será que agora ele consegue? O repórter Tadeu Schmidt mostra pra gente. Ronald Jatobá, o ibis do vôlei de praia. O homem sem vitória. Desde 94, ele luta. Já foram 23 partidas e a saga continua. O capítulo agora é em Goiânia, quinta etapa do Circuito Brasileiro de Vôlei de Praia. Ronald tenta vencer pela primeira vez. E agora ele tem até torcida. Será que é dessa vez, Ronald? Vamos tentar, né? Vai, Ronald, estamos torcendo por você. Pior é que nem sorte o Ronald deu dessa vez. Olha quem são os adversários. Jonas, ex-profissional da quadra, campeão brasileiro em 98 com a Ubra. E De Paula, jogador do Suzano. Eu tô de férias, né? Aproveitei e vim, né? Ronald e seu parceiro Xande, de 16 anos, fazem o primeiro set bem ao estilo ibis. Arrasador. Tristemente arrasador. 18-8. Vamos lá. Jogar voleibol, vamos, tá? Garra agora, vamos? Vamos? Vamos. E no segundo set, não é que o jogo está mais equilibrado? Alguns erros dos adversários. Ronald vive bons momentos. Bora! Isso, beleza! Grande, Xande, bem deixado. É agora, é agora! Vai, Ronald! É, garotinho! Vamos! Mas foi só um lampejo de esperança. Apesar do esforço do incansável do vôlei de praia, 18-12. A carreira agora tem 24 jogos, 24 derrotas. Pode continuar chamando de Ives por enquanto. A vitória ainda não veio, mas o reconhecimento começa a chegar.
Eu tenho acompanhado com vocês aí pelo Esporte Espetacular. Eu acho que, assim, é uma força de vontade incrível, né? Eu acho que ele não pode desistir. Porque por isso que o voleibol é bonito, entendeu? E a saga de Ronald Jatobá continua. Ronald, você não desiste nunca, não? Não, eu tô com uma meta, eu tenho uma meta e vou cumprir ela. Qual é a sua meta? Com certeza. Conseguir vencer e não só vencer, né? Ganhar experiência e mais no futuro, quando parar, ser um grande treinador de vôlei de praia. E com certeza vou jogar pelo menos mais uns 10 anos. Tem gente que duvida, mas eu vou jogar pelo menos uns 10 anos. Próxima etapa então, Cuiabá? É, Cuiabá, só que eu tô com um grande problema. É que o Xande, ele estuda e ele vai ter que ficar no Rio de Janeiro. Eu preciso arranjar um bom parceiro agora pra vencer, né? Agora mais essa. Ronald está sozinho mais uma vez. Será que ele vai conseguir encontrar um parceiro? Pelo menos a confiança continua com ele. Segunda-feira já tô lá no Rio treinando e com certeza Cuiabá vai vir essa vitória. Então você não vai desistir? Não. Se você quiser alguém, em quem confia, confie em si mesmo, quem acredita sempre alcança. Alô, alô, povo brasileiro, eu tô aqui simplesmente para agradecer por tudo que vocês fazem por mim. Realmente eu sou grato do coração. Vocês podem ter certeza, sempre quando eu estiver vestindo as camisas do Vasco, no caso, principalmente da seleção, eu vou ter na minha consciência que eu estou fazendo isso por vocês. Eu estou dando aquele momento de alegria a vocês. Muito obrigado por tudo. Na última quinta-feira, a CBF anunciou uma pré-convocação para a Copa das Confederações no Japão. Vamos ver agora como as pessoas reagiram a essa pré-convocação de Emerson Leão. Estamos a um ano da Copa do Mundo. E até agora, a seleção brasileira ainda não merece a confiança da torcida. Então, chegou a hora de a galera dar palpite. O esquema que o povo quer é ofensivo, o 4-3-3. O baixinho Romário é absoluto, o mais votado. A surpresa fica por conta do meia Alex, que desde as Olimpíadas só foi convocado uma vez. E de Rivaldo, que para a torcida é atacante, como no Barcelona. Agora veja a seleção que o Brasil escolheu. No gol, Rogério Ceni do São Paulo. Os laterais, Cafu do Roma e Roberto Carlos do Real Madrid. Na zaga, Lúcio do Bayern Leverkusen e Antônio Carlos do Roma. No meio campo, Vampeta do Paris Saint-Germain, Juninho Paulista do Vasco e Alex do Palmeiras. Os atacantes são Rivaldo do Barcelona, Euler do Vasco e Romário, também do Vasco. E para você, qual é a equipe ideal? Escreva para a agência Jardim Botânico, Caixa Postal 34.145, CEP 22.462.970. Se preferir a internet, o endereço é esporte@redeglobo.com.br. Dê o seu voto. Ajude o técnico Leão a classificar o Brasil para a Copa de 2002. A vaga para a final paulista ainda nem foi decidida, mas o atacante Caio dos Santos já ganhou faixa e título de campeão. Oi, gente, eu sou a Pietra do Caldeirão do Hulk. Eu estive com você a semana passada, escolhendo o bonitão do Campeonato Paulista. Hoje eu vim trazer esse presente pra ele. Você lembra quem eu escolhi? Marcelinho Carioca. É que ele é ajeitadinho, vai, se esforça, tenta se arrumar e tal, mas muito baixinho, não rola. Pra mim, o gatinho do campeonato é o Caio dos Santos. Ele é baixinho e tal, mas tem seu charme, ele é meiguinho, bonitinho, tem muita menininha que gosta. Tem umas coxas, umas pernas e também... Bom, eu escolhi o Caio, mas eu vim aqui hoje na concentração do Santos ver se ele tá mesmo com essa bola toda e entregar esse presentinho pra ele. Bom, quero ver se tá tudo em ordem, porque afinal de contas, de boa forma eu entendo. Tudo bom? E aí, tudo bem? Tudo bom. Tudo bem, você?
Prazer. Pois é, gente. Agora tô aqui com o Caio e vim conferir, vim ver visualmente, fazer um tirateima pra ver se ele é mesmo bonitão, né? Mas então, eu acho que eu acertei na minha escolha, viu, gente? Não, dá uma olhada nas pequenas coxinhas dele. Caio, eu vim trazer esse presente pra você. Pra mim? Porque você foi meu escolhido. Obrigado. Entre os jogadores do Campeonato Paulista, você foi o eleito mais bonitão de todos. Ah, obrigado. Eu trouxe essa faixa pra você. Vou pedir pra rainha, por favor, colocar em mim, né? Ah, então tá. Olha, gente, eu achei que fosse ficar larguinho, mas até que ficou. Eu tô da cor da faixa? Ficou bonitinho. Tô da cor da faixa, né? Não, tá obrigado. Eu morro de vergonha dessas coisas. Bom, Caio, agora eu tenho certeza mesmo que você é o escolhido, não só de beleza, mas também em todos os outros aspectos. Quero saber, por exemplo, você vai sair com uma menina, vai levar ela ao cinema. Que estilo de filme você leva pra assistir? A primeira saída? É. Depende muito da companhia, né? Eu acho que, com certeza, talvez não fosse, apesar de eu adorar, um suspense, porque eu acho que eu não posso assustar demais, né? Apesar dela ficar juntinho de mim, tem o lado positivo que ela vai grudar em mim também, mas talvez uma coisa um pouco mais... uma aventura, alguma coisa mais romântica. Ah, certo, gente. Tá aprovadíssimo. Tá sem esteirão, mas tá vendo bem. Vamos ser sinceros aqui, né? A parte dos elogios... Eu acho que em termos de beleza, eu tenho nem comparação, dá nem pra competir. Não dá mesmo, Caio. Tudo bem que você tem a faixa de bonitão, mas em termos de beleza, corintianos e santistas vão concordar. A Pietra é a grande campeã. Estava um pouquinho mais vermelho do que a faixa, o Caio. E agora você vai conhecer a mãe do Formiga, o menino que conquistou o coração da Fiel. E se depender da dona Cida, vai brilhar ainda mais hoje à tarde. Exigente, a mãe do jogador Everton não faz por menos. Quer alguns gols de presente e ai do atacante se não fizer. Vai ficar sem almoço. E que almoço! Começou a jogar de teimoso, né? Porque era pra ir só o irmão e ele chorou e foi junto. Gordinho, teimoso, chorão. Quem diria? Hoje, ele é o artilheiro do Corinthians no Campeonato Paulista. Ele falava que o negócio dele era fazer gol. Ele sabia exatamente o que queria. E o negócio está prosperando. Um goleador que sempre morreu de medo de escândalos. Quando o cara... xingou ele, falou que ele não jogava nada, aí eu comprei a briga. Aí ele falava pra mim, mãe, pelo amor de Deus, qualquer dia a senhora vai sair no jornal porque fica brigando com os outros. Mas já há algum tempo, a dona Cida não precisa se preocupar com críticas. A fase é a melhor da curta carreira do filho e valeu até a primeira convocação pra seleção principal. Acho que pra ele não foi tanto como foi pra mim e pra minha filha quando os vimos na televisão. Pena que foi naquele fiasco contra o Peru. Pelo menos ele jogou bem, né? E quando Everton não joga bem, tem uma crítica implacável. Desde que sai de lá do campo, já vem cá, ele vem junto embora com a gente, a gente já começa a cobrar. Imagina só se ele não atender ao pedido da dona Cida no Dia das Mães. Falei que eu quero 2 gols. E só se jogar direito ainda dá pra fazer até mais, né? E com os gols, Everton vai realizar em pouco tempo o maior sonho da família. Vai realizar uma previsão. O sonho meu mesmo é a casa própria, né? Ele sempre disse de pequenininho. Ele falava pra mim, mãe, eu vou ganhar muito dinheiro e eu vou dar uma casa pra senhora. Ele disse assim que até o final do ano eu tô na minha casa nova. Não tem tamanho a alegria que ele tá dando pra mim, pros irmãos, pro pai. Não tem tamanho. E ela agrada. Arroz, feijão, ovo e ketchup. E ela agradece. Eu agradeço a Deus todo dia. Eu falei, eu queria que todas as mães tivessem os filhos que eu tenho. E ela mima. Ele liga assim 3, 4 vezes por dia, né? E às vezes nem assunto, liga só pra falar, mãe, eu te amo. Ele é assim. Pra ficar ainda mais animado, Everton, atenção no recado. Eu amo muito ele. E se o ritmo for mantido e se os gols pedidos forem feitos, não vai sair de graça. O arroz, feijão, ovo e ketchup estarão na mesa assim que o jogo acabar.
Esta semana, Virna mudou de time e de cidade. Cansada de esperar alguma iniciativa da diretoria do Flamengo, ela assinou o contrato com o BCN de São Paulo. Mas antes da mudança, a melhor jogadora de vôlei do Brasil fez uma visita muito especial a um grupo de mamães e, quem sabe, atletinhas do futuro. 10 anos atrás, Virna e o filho Vitor passavam por um momento especial como este. Você era jovem, você tinha 19 anos? 19 anos, era uma adolescente, né? E foi assim, uma experiência assim, fantástica na minha vida. Eu acho que toda mulher tem que ser mãe. Estamos no Instituto Fernandes Figueira, um hospital público, uma unidade da Fundação Oswaldo Cruz, especializada em atender mulheres com gravidez de alto risco. As mamães que estão aqui são vencedoras. Lutam pela vida de seus filhos como se fosse o último ponto. Com elas, não existe o próximo set. Estamos falando do jogo da vida. Ela tem um cisto na cabecinha. Eles estão avaliando o caso, né? Para ver o que vai ser feito. É isso, né? A mãe tem uma estrutura e poder dar tranquilidade para que a criança possa ser curada. Mas ela vai ser, se você acreditar nisso. Maria Aparecida faz Virna voltar no tempo mais uma vez. Ela lembra muito meu filho, Vitor, quando nasceu. O Vitor era bem cabeludinho também. Que lindo. Parabéns, viu? São seus primeiros filhos? Não, é a quarta gestação. Patrícia tem 30 anos, 5 filhos. Luísa Fernanda nasceu primeiro. O irmão gêmeo, Luiz Fernando, chegou 3 minutos depois, mas precisou ficar na incubadora por mais alguns dias. Todos os outros partos foram normais também? Foram naturais. É bem melhor. Olha, você tem uma disposição física grande, que é um preparo físico mesmo. É, não, é que eu adoro criança mesmo. Encantada com a pequena Luísa, Virna não controla a ansiedade. Será que eu ainda sei, Guilherme? Vamos tentar, né? Você ainda tem a prática. Quando é mãe uma vez, é mãe sempre. Minhas mãos grandes, os braços... Ah, de ter, neném. Oh, que gostoso. Saber que sair dentro de você, né? Que você gerou uma vida... É o máximo mesmo. A última surpresa é para uma mamãe de primeira viagem em dose dupla. Para quem não tinha nenhuma, né? Agora duas tá bom. É, espero que esse amor, esse carinho que você está dedicando para seus filhos sensibilize muitas mães brasileiras, né? Durante toda a visita, Virna procurou não se emocionar com tantas histórias de sacrifício, coragem e afeto. Até... a despedida. E agora, qual é o seu pedido para o Dia das Mães? Bom, nesse Dia das Mães, eu gostaria de desejar um feliz Dia das Mães. Que as mães transmitam muito amor para o seu filho, para os seus filhos, muito carinho, muito afeto. Tenham paciência, saibam entender a criança. A criança ensina coisas belíssimas, o verdadeiro valor do amor na vida, né? Que não maltratem seus filhos. Dê muito, muito, muito amor. E aqui, como o Vitor, você sempre com a mamãe. Beijo, te amo muito. Feliz Dia das Mães. E a gente pega carona nessa emoção da Virna para desejar que todas as mães tenham um domingo felicíssimo. Isso, a mãe do Rubinho, terceiro lugar no Grande Prêmio da Áustria. A mãe do Guga, que está com o coração pequenininho com a final do filhão no Aberto de Roma. A todas vocês, uma tarde maravilhosa. Vocês merecem sempre o pódio, o primeiro lugar do ranking. Vocês merecem tudo de bom. Fique agora com a turma do Didi. A gente se vê no próximo domingo. Fiquem com Deus. Globo, a gente se vê por aqui. Assista agora a Turma do Didi.